isso? Aconteceu o quê? Cadê a galera? O que é isso? De onde você saiu? Meu Deus! Quê? De onde saiu essa TV minha, velho? Sai! Toma! Que bagulho é esse? Peraí, galera! Não tô entendendo nada! Olha isso aqui, cara! Tá cheio de... Juntou todo mundo! Toma! Toma! Sai, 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 sai! Travou, travou, travou! Não! Ai! Fala, galera! Beleza? Michael aqui começando mais um vídeo de GTA V Animatronics pra vocês. E tá meio caótico hoje, cara. Eu tô sozinho, cara. Eles conseguiram derrubar todo mundo num atropelo só. É? Então segura isso aí, ó. Não vai subir, não. Sai! Não tá dando certo, não. Não tá dando certo, não. Toma! Nossa! Cara, não dá, velho! Tem muito! Cara, olha só aquele TVM ali, velho! Você tá doido! Ué, que bicho estranho! Toma, vai voar pra lá, rapaz! Então vem um a um! Vem um a um, na moral! Que eu quero ver quem vai segurar, então, o bonão aqui! O bonão aqui do Security Bridge! Vem cá, cameraman! Vem! Vem! Toma, pra ficar esperto! Tem o TVM aqui também! Vou pegar esse TVM aqui! Esse vagabundo! Vagabundinho! Toma! Tomou! Toma aqui! Cara, aquele TVM é muito da hora! Aqui, ó! Tu que é o rei? Já tomou! Foi longe! Toma! Puta tudo! Eles derrubaram todos os nossos amigos, ó! Cadê eles? Tá pra ali, ó! Eu vou ter que reviver todo mundo! Olha só esse pequenininho aqui! Toma! Toma. Calma! Não, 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 não! Eu não posso dar mole pra eles. Porque se eu... Calma, calma, garoto. Resolveram atacar a gente de surpresa, né? Olha isso aqui, cara. É o Skib. Ele tem umas garras. Toma. Toma, fica esperto, rapaz. Você tá doido. Não, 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 não. Calma, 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 calma. Foi mal, foi mal, foi mal, foi mal, foi mal. Calma, deixa eu levantar, na moral. Nossa. Sai pra lá, pequenininho. Eu não consigo atirar. Atirar em você, não. Toma. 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 Não! Caraca, velho! Não dá, tem muito. Vai ter que ser na bala. Esse aqui não toma dano! Como assim? Corre, corre, corre. O cara não sente dano, cara. Não é possível. Cacetrigan ele vai sentir, não é possível, cara. Ah, cacetrigan não dá, né? Vem! Peguei, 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 peguei. Agora dá pra ir na moral. Vem, vem! Toma, seu otário! Vem cá agora, agora é só nós dois. Vai pra lá, ô trouxa. Esse aqui já era. Será que tem mais algum pra lá? Ó, tá vindo mais um aqui. Nossa, é o TVzão. Como é que eu não me desse aqui, galera? Olha essa TV aqui, vem. Toma. São cinco TVs, cara. Nossa, não, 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 não. Calma. Não. Como, como? Pera, pera, pera. Pega ele, pega ele. Vem, garoto. Não é o brabo? Ó, então tem TV pra todo lado. E toma, seu otário. Vai levantar? Levantou ainda. Calma, calma então. Então vem. Boa. Boa. Agora dormiu, né? Ah, caramba, olha só, cara. São cinco TVs. Você tá... Que? Voltou. Calma, sai de primeira pessoa. Não, não. Tô sem... Olha o Skip Toilette Boss aqui também. Vai tomar pra ficar esperto. Já foi dormir também. Botei todo mundo pra mimir. Foi todo mundo. Cadê nossos amigos? Olha só, cara. Eles pegaram. Eles atropelaram a gente com aquela picape lá. Agora a gente vai. Vai reviver a galera. Pode ficar tranquilo. Eu dei conta ali dos vilões. Eles tentaram pegar a gente. Mas não deu muito certo pra eles, não. Por quê? Eu destruí geral, galera.
Vamos aqui, ó. Vê aí, galera. Tem mais, tem mais, tem mais, tem mais. Cadê o resto? Olha isso, cara. Tava a gangue toda aqui no... Tava a gangue toda aqui na praia, cara. Todo mundo. Até o nosso gigantão aqui, ó. Acabou. Ó, falta o Fox. Beleza. Pegamos todo mundo. Não falta ninguém. E galera, tá aí, então conseguimos. Conseguimos não, né? Eu consegui derrotar todos os vilões ali que atacaram a gente. Os Kibi Toilette e os TV Man. E também tinha a... Pera aí, vamos ver eles. Vamos ver. Cara, tá aí, então. Ó, aqui estão eles, ó. Cameraman. O... Que tem ali, ó, a caixa de som. TV Man. Esse aqui que é o de garra. Os cinco cabeças ali, os Kibi Toilette cinco cabeças. O boss, esse aqui. E o novo aí, cara, que é esse aqui, que é os cinco televisões. Olha só. Caraca, velho. Que bizarro. Foram todos derrotados. Agora eu coloquei eles ali só pra mostrar vocês. E é isso. Espero que vocês tenham gostado e vamos ver quem deixou comentário no último vídeo aqui pra me ler no final, beleza? Então é isso. Ó. Sai de todo mundo, sai de todo mundo, sai de todo mundo, rapaz. Pegaram a gente distraída aqui, achou que ia dar bom e deu ruim. É isso, galera. Abraço. Bom, galera, vamos lá então. Vamos ler aqui quem deixou comentário no último vídeo. Se você quiser aparecer no próximo, é só você deixar um like e um favorito e um comentário nesse vídeo aqui, que eu vou estar lendo o seu nome no próximo vídeo, beleza? Então vamos lá, ó. Salve aqui pro Kelvin, pro Guilherme, pro Butter Boladão. Acho que é isso, né? Ele pediu pra trazer o Woodlands Animatronics e o Arctic Animatronics. O Woodlands Animatronics, se não me engano, são os de madeira, né? Eu não... De madeira não, de... São feitos de árvores, alguma coisa assim, não é isso? Eu acho que eu só tenho um desses, eu não tenho. Então por isso que eu não tenho como trazer todos. O Eric, o Tasso, o Kelvin, o Vinícius Barcelos, o Hiro Gustavo, a Maria Clara, a Dora Alice, a Lady Maria, tá? O Enzinho Game, Mateuzinho, o Michel Teixeira, eu tô tentando não ler os dois nomes, porque a galera deixa bastante comentário, então. O João Guilherme, o Luffy Gameplaus, esse aí é. O Thiago, um salve pra geral, galera. pro Breno, pro Gustavo Luiz. Pra Camila Germana, que sempre tá aí, Matheus Ribeiro, Miguel, pro Dex Papo, pro User, não deixou o nome, Wilson, Juan Pereira, Rafa Game, o Alicito e também pra Rosilene. E aqui eu esqueci de falar, que eu tinha visto aqui antes, que era pra mandar um salve pro Natan Vinícius aqui, que o Luffy Gameplaus mandou. O Natan Vinícius, que é ele. E também pro irmão dele, acho que é irmão dele, o Arthur Gabriel. Salve pra vocês aí, beleza? Então é isso, galera. Gostou, já sabe. Like, favorito, tamo junto, abraço. E é nóis.